Não tá vendo que eu tô começando com meus botões? Ai,
quê? Pra quem foi errada. Ih, vou lavar o cabelo. Ai, tô com minha forma. Ai, ai, ai. Ai, que espera. Ai, ai, muito bom. Ai, ai, ai. Vai acabar a câmera, você não gostou da porra. Vai apertar aqui de novo.